Fala aí, família, tudo bom? Será que em 2021 nós teremos lançamentos relevantes nas motos de baixa cilindrada? Será que vem aí a CB300R Neo Sports Café? Será que vem aí a Teneré 300 ou 320? Será que a gente vai ter essas motos em 2021 aqui no Brasil? Versys X400, será que ela vem em 2021? Será que a tão dita aí, tão comentada CRF300 vai ficar no lugar da XRE300? Será mesmo? Vocês acreditam? Será que teremos tantos lançamentos maravilhosos em 2021? Vocês acreditam que teremos tanta novidade assim? Bom, eu vou dizer não. Não, não teremos. E eu não tô sendo aquele cara chato, não. Eu sei que eu sou chato, mas eu tô sendo realista, galera. 2021 para a indústria automotiva em geral será um ano de reaver aqueles prejuízos tidos em 2020. Então todo aquele prejuízo que a indústria teve e aquela parada, né? Aquela parada obrigatória por causa da pandemia, tudo mais, fechamento das fábricas, alta no dólar, né? Toda a dificuldade de entregar a moto, né? Aumento de demanda também, né? Diminuição da oferta de motos, enfim, dificuldade de conseguir peças, né? Para montar as motos, tudo isso que a indústria realmente está sofrendo, que eu não vou negar. Isso gerou, de certa forma, um prejuízo. A indústria vendeu bastante, tá? Tiveram meses, acho que, se não me engano, o mês de setembro vendeu mais do que o mês de setembro de 2020, vendeu mais motos do que o mês de setembro de 2019. Houve uma alta. Mas claro que o ano de 2020 a indústria teve muito prejuízo, poderia ter vendido mais. E teve meses que não vendeu nada. Exatamente nos piores meses da pandemia. Isso é inegável, galera. Isso gerou um prejuízo significativo para a indústria automotiva, indústria de moto, né? Vamos falar do nosso nicho aqui. Então 2021 vai ser um ano de correr atrás do prejuízo. E nem sempre correr atrás do prejuízo é trazer lançamentos, mas sim você trabalhar com o que já tem. Eu vou dar um exemplo. A Honda fez bons lançamentos no final de 2020, né? A DV150, Africa Twin 1100 e a 650, né? Uma 650, uma CB650 esportiva, que, ok, é um lançamento interessante. Mas eu acho que de mais significativo realmente foi a DV150, porque é uma moto mais acessível. O Picolé de Chuchu fez aí o facelift e atualizações muito bem-vindas na NMAX. A Kawasaki não trouxe nada de novo em relação a motos de baixa cilindrada. A Yamaha também trouxe no início de 2020 a X-Max 250. Bom, tivemos bons lançamentos em 2020. Mas é o seguinte, pessoal. Muitos desses lançamentos, eles serão bem mais trabalhados em 2021, esse ano. Exatamente porque flopou, né? Muitos desses lançamentos tiveram essa flopada aí, porque ou a indústria não conseguiu entregar, né, que foi a maioria das vezes, ou porque o preço ficou muito alto. Mas, galera, mesmo com o preço alto, a galera comprou. A questão é que houve pouca entrega, né? Houve pouca entrega. Então eles vão realmente correr atrás de... A indústria vai correr atrás de voltar à produção. Ou de, pelo menos, eu já ouvi até um papo de que parece que a própria indústria vai vender um pouco mais sob demanda. Eles não vão despejar tantas motos nos pátios como era feito
costumeiramente, liberando muitos veículos para que eles ficassem no pátio para pronta entrega. Então parece que há aí um recuo da indústria em relação a 2021, diminuindo realmente a produção para que não haja tanta moto assim, exatamente pela diminuição aí dos custos e evitar qualquer tipo de prejuízo que eles já tiveram em 2020. Então existe muita especulação em relação a isso, e eu não duvido dessa especulação, tá? Deles diminuírem a produção. Eu acredito que eles fizeram isso de propósito também, mas em 2021 será uma estratégia, né? Uma estratégia de mercado e até uma estratégia de se prevalecer mesmo. A indústria que quiser se manter no mercado competitiva vai ter que fazer isso, vai ter que diminuir a produção ou produzir motos de acordo com a demanda para que possa conseguir se manter no mercado competitivo. Então, pessoal, eu não acredito que o ano de 2021 seja um ano de grandes lançamentos. Não que eu acredite que não tenham lançamentos, não exista lançamento de 2021. Claro que teremos alguns lançamentos, mas eu não acredito que seja um ano de grandes lançamentos. Posso me surpreender, Picolet Chuchu pode até lançar a tal Teneré 300, pode ser. Não acredito que eles façam isso esse ano, 2021. Também a Kawasaki já até me falou, né? O mestre Splinter já me disse que em 2021 também não teremos a Versys X400. Mas acredito que sim. A Honda pode lançar a CB300 não Sports Café. CB300R não Sports Café. Acredito que a Honda possa trazer. Mas também não acredito que a CRF300 venha para o Brasil, ou que seja lançado em 2021, não acredito nisso. Eu acho que a XRE, a substituta da XRE só deverá dar as caras lá para 2023, 2024. Não acredito que antes disso a nova XRE ou a substituta da XRE ou qualquer coisa do tipo surja antes de 2023. Havia uma perspectiva de colocar conectividade nas motos de baixa cilindrada em 2020. Era uma perspectiva. 2020, 2021. E que isso foi abortado por enquanto, exatamente por causa da pandemia, essas dificuldades todas que eu citei no início do vídeo. Então, pode ser que em 2021 seja anunciado aí motos de baixa cilindrada com conectividade. O que é conectividade? É conexão Bluetooth com celular. Você vai ter algumas informações através de um aplicativo da Honda, do Picolet Chuchu. Conectividade, galera, não quer dizer muita coisa quando se fala nas binárias, né? Elas vão cobrar um pouco mais caro para você conectar sua moto ao celular. Você vai poder achar assistência autorizada. Você vai receber algum tipo de informação em relação à sua moto, ao momento de troca de óleo, de revisão, enfim. Tem suas vantagens. Mas acredito que esse ano de 2021 teremos as mesmas motos, mas com acessórios, novidades em relação a gadgets ou acessórios. Mas não contem com muitas novidades. Acredito que não. Mas eu quero saber de você, o que você acha? Você acha que nós teremos novidades para 2021? Quais os modelos? Eu queria que você deixasse aqui na descrição, no comentário, quais os modelos que vocês acham que viriam aqui para o Brasil ou seriam lançados ou substituídos aqui no Brasil esse ano de 2021? Vocês acham que 2021 vai ser um ano de grandes lançamentos? Vocês acham que a Teneré 300, ela vem... Vocês acham que vai ter alguma modificação em alguma moto de baixa cilindrada? Eu queria saber. Deixa aqui o comentário. Pessoal, vou pedir para vocês deixarem um joinha. Me sigam lá no Instagram. Tem promoção todo dia dos patrocinadores. Então se você quer aí aproveitar alguma promoção de moto, acessório, vai lá no Instagram. Todo dia eu tô postando. Vale a pena, vale a pena. Então vai lá no @ Chico Sepúlveda. Vou pedir também pela Laurinha. Doe qualquer valor, vamos ajudar a Laurinha? Salve a laurinha.com.br. Um beijo para vocês, muito obrigado e até amanhã, valeu!